Fica segurando. Segurando. Segura! A Rafa vai voltar! Vai! Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal o episódio número 76 da nossa série de Minecraft Vida Real. E eu tô aqui com a Lê. Oi. Oi. Bom, oi, pessoal, no último episódio nós fizemos o velório da nossa filha. Foi bem triste, bem complicado. Mas a gente tava pensando em ter outro filho. E a gente tava pensando em ter outro filho. Mas... eu acho que teve um negócio, Lê. Teve um negócio. Você vai fazer um negócio? Presta atenção em mim. Não. Presta atenção em mim. Não. Tem um negócio que a gente não fez, que eu acho que pode ter sido o azar. A Rafa ficou brava porque a gente não deu uma madrinha e um padrinho pra ela. Será? Não, não teve, não teve. E aí ela ficou brava, revoltada e saiu. Então, a gente vai fazer o quê? A gente vai convocar um padrinho e uma madrinha. Quem vão ser esses padrinhos? Youtubers? Eu. Não, galera, não vão ser youtubers. Vão ser vocês. Vocês podem ser padrinhos do nosso próximo filho, ok? Então, cara, como que a gente pode fazer pra eles serem padrinhos, Lê? A gente pode chamar... Ô, amor. Oi. Olha aqui, vem cá. O quê? Como que funciona isso aqui? O que, que é isso que você fez? É um apito. Um apito? É. Aperta o botão direito. Tá apertando. Não tá indo, então é um apito que é quebrado. É que tava falando que se apertasse ia voltar. Apito? Caraca, vem. É um apito. É um apito. Clica com o direito enquanto segura para trazer seu cônjuge e criança até você. Viu? Como eu sou inteligente. Clica com o direito. Tá, fica segurando. Fica segurando. Segurando. Segura! A Rafa vai voltar! Vai! Ai, caraca, não deu. Vem. Apita. Será que precisa de alguma coisa? Não sei, apita! Tô apitando. Dá pra mim. Dá pra não, apitar. É meu. Dá pra apitar. Vai. Ok. Vai, apita. Deixa eu apitar e... Ai, filha da mãe. Apita. Tô apitando. Vai! Rafa, não veio. Calma lá, vamos ver. Não tem como, sério. Esse negócio tá uma porcaria, vou jogar ele longe. Dá meu pito. Já joguei lá no fundo do mar. Não! Ai, grosso. Tô brincando, tá aqui, agora tá lá no fundo do mar mesmo. Bom, ok, galera. Vale lembrar que hoje teremos mais 5 vídeos além desse. Meio dia, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 8, 10, meio dia, 2, 3, 4, 6 e 8. Amor, okay? Eu tô morrendo. Fiquem ligados. E galera, amanhã vai ter um episódio especial de Minecraft Vida Real, em que eu e a Helena, a gente vai estar juntos. Nós vamos estar juntos, gravando um do lado do outro. Então vai ser muito irado esse vídeo, ok? Mas Lê, fala aí como que eles podem ser padrinhos. O episódio é pra isso. A gente pode chamar eles pra série, não? Mas como? Eles entram no server? É, talvez a gente pode fazer isso. Eu tô pitando ainda pra ver se vai. Então a gente pode fazer isso. Então, galera, vocês vão dizer aí no chat, nos comentários, etc, como que a gente pode escolher os padrinhos, ok? Padrinho e madrinha. Ai. Só que, o padrinho e a madrinha normalmente dão presentes pros nossos filhos, né? Então a gente quer presente, tá? A gente não quer presente, a gente quer... tem que ser alguma coisa. Uma lembrança. É, alguma coisa bonito, muito legal pra você ser padrinho ou madrinha da nossa nova filha, ok? Ou da filha. É, sim, tem que ser interesseira. Lógico, Dur. Imagina, vocês acham que é madrinha só pra enfeite? Imagina. É, meu, madrinha tem que ser pra dar presentes, daí. Tô brincando. Cara, não, mentira. Tô brincando, galera. Mas é sério, agora falando a verdade, vocês podem dizer aí nos comentários... como a gente pode escolher, né, o padrinho e a madrinha, se você quer ser padrinho e madrinha. E aí você também, se você quiser, pra fazer um agrado e tal,
você pode fazer um agrado pra gente. Que tipo de agrado? Que tipo de agrado? Presente? Não, não quero que vocês gastem com nada. Mas que vocês façam alguma coisa. Não só um desenho, entendeu? O desenho é legal? Muito legal. Mas muitos de vocês fazem. Tem que ser alguma coisa diferente. Alguma coisa que você crie. Alguma coisa teve que venha... uma menina que fez uma blusa. Uma blusa? De um desenho. Eu tenho até salvo aqui. Então, vou falar não. Aí já tá aí uma pretendente aí pra virar madrinha. Uma pretendente. Né? E aí vocês podem dizer nos comentários o que esses padrinhos e madrinhas podem fazer, né? Entrar no jogo, talvez, não sei, né? Podem Será? Dar ideias aí nos comentários, ok? Ok? Ok. Ok. E você viu aqui como que tá o túmulo da nossa filha? Aham, ela virou uma árvore. Não, ela não virou árvore. A árvore tá aqui no negócio dela. Aqui, ó, Madu Andrade. Madu Andrade? É. Ó, Madu Andrade, então ela fez uma camiseta. Aham. Uhum. Caraca. Mostra aqui, ó. Mostra. O quê? Mostra. O quê? Vem aqui. Ok. Mostra. 3, 2, 1, e... Ai, não tem placa! Não tem placa? Eu tenho. Fresca! Aqui. Corre aqui. Tô. Pega. Cadê? Pega! Obrigado! Aqui, vai. Aqui. Boa. Como você faz? Deixa eu ver. Madu aqui. Underline Andrade, vai. Madu Underline Andrade. Boa. Fez aqui. Camiseta. Eu e Helena. Ah. Camiseta. Ah. Abraçando. Aê! Legal. Ficou legal. Bonitinho. Esse é o Instagram dela? Aham, não, o Twitter. Twitter, então, beleza. Twitter. Ok, então, muito obrigado. Você tá pretendendo... Ó, você tá sendo uma pretendente aí pra ser a... É uma pretendente. Exatamente, pra ser a uma das madrinhas, né? Que isso? Olha! O quê? A Rafa! Mentira. Cadê? Paga o bot. Ai, meu Deus do céu. Mas era pra dar certo. Bom, enfim, galera. A gente quer um filho, tá bom? A gente quer um filho. A gente quer uma madrinha. Nossa, nem deu tempo pra morrer direito, já que é outro filho. Ué? Ué? Você afoga as mágoas, ué. Você afoga as mágoas, mas... Ok. O estranho é isso, tipo, eu não sei se a Pito tinha que dar certo. Ele tá escrito aí, não tá? Aham. Dá aqui pra mim. Dá aquele pra mim. Dá ele pra mim? Não. Tá. Bom, eu vou tentar apertar shift. Não. Qual que é a definição? Clique com direito enquanto segura pra trazer seu cônjuge e crianças até você. Como assim enquanto segura? Tenta clicar em mim. Tá. Calma. Tá, não dá. Não? Não. Ai, não ai. Dá. Tá, eu tô te dando uma pitada. Que droga, não tem como, apito chato. Galera. Dá sim, calma lá, a gente vai descobrir. Não, não vai. Se vocês souberem como que é essa porcaria de apito funciona, você deixa nos comentários também que eu vou estar lendo, ok? E, bom, o vídeo é mais isso, tá bom? Eu quero que vocês façam aí alguma coisa criativa, alguma coisa do tipo... Tipo uma blusa. Uma blusa ficou muito legal. Algo assim, entendeu? Pra você virar padrinho ou madrinha no vida real, ok? Do nosso futuro filho. A gente não deveria reformar o quarto? Da Rafa? É. A gente pode quebrar tudo, né? É. Aí a gente coloca tudo num lugar diferente pra parecer que a gente reformou. Tá, eu quebrei já o berço dela. Quebra tudo isso, boa. Ok. Quebra tudo! Reforma! Mata! Aí. Eita, ficou aqui, oi. Aqui deixa, vai.
Pega aí, depois a gente vê o que a gente faz. Mas ok, galera, vocês entenderam? Ok, vocês podem me mandar em qualquer lugar. No Instagram é onde eu mais vejo, mas vocês podem me mandar em outros lugares também, tudo bem? Então é isso, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Like, favorito, se inscreve no canal se vocês não forem inscritos. Me sigam no Twitter, na descrição. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e... Tchau! Tchau!